Oi, irmão! Tá com saudade, né, de se arrumar pra sair, né? Que eu Chega! sei. Chega! Fui! Que isso, irmão? Pode sair, não. Fui! Lucas! Nem lembro mais onde é que fica a calça. Lucas, Aqui! não pode sair. Chega! Fui! Lucas, você não tá me ouvindo, né? Você não tá vendo? Não Acabou! pode sair, Lucas! Eu não Gente, aguento mais! o que eu faço? Não pode sair. Lucas, você não tá me escutando, né? Lucas, não pode sair! Lucas, para! Vou me arrumar, peraí. Lucas, não pode! Saudade de me arrumar, sai. Saudade de me arrumar, não adianta, Não! sai. Lucas, não pode sair! Quem falou que eu vou sair? Tô com saudade de me arrumar, ué. Vou me arrumar pra dormir. Ai, Lucas, nossa! Boa noite. Vê se presta bem atenção. Na hora de acordar, eu escovo os dentes. Eu escovo assim. Depois da refeição, antes de dormir. Eu escovo assim. Tem hora que eu brinco de correr. Tem hora que eu brinco de carrinho. Criança sempre brinca do jeitinho que quiser. Tem hora que eu brinco de monstrinho. Tem hora que eu brinco de voar. Wipe, wipe, wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Agora eu vou. Tomara que as férias nunca se acabem. Eu vou me divertir e sonhar. Tomara que as férias nunca se acabem. Não tenho hora pra acordar. Tomara que as férias. Vejamos o que vai acontecer, hein? É aqui, né? Aqui. É, essa vai rápido. Grande dia! Pra viver agora. Vamos. Vai, tira dessa, essa primeiro, Rafa. Vou tirar o da Júlia por último. Sustenta, isso aí. Vai, Júlia. Sustenta, sustenta. Tá lindo, hein? Júlia! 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 Eu tô parada! Eu só vou morrer aqui, só ficar. É o quê? O desafio é ver quanto tempo fica? É esse? Esse é o ponto? Ah, que coisa bonita! Já tá marcando aí, e se eu botar a mão no chão assim, vagar? Não, não pode, só fica quieto. Desafio para triste check. Faz cara de alegre. Cara de triste. Cara de confusa! Cara de boba! E agora manda beijinho! Beijinhos! Yeah. Toast to the ones that we lost on the way, cause the drinks bring back all the memories. And the memories, bring back your There's a time when I remember when I did not know no pain. When I believed in forever and everything would stay the same. Now my heart feels like December when somebody say your name.